homem identificado como Júlio César conseguiu arrancar o valor de R$ 31.800 para envolver dois homens, sendo um de 46 anos e o outro de 55 anos de idade, ambos com endereço aqui do município de Jaru, numa negociação de um carro um tanto suspeita. Mas como supostamente haveria vantagem para os interessados na negociação, muitos detalhes importantes passaram despercebidos pelas vítimas. Segundo informações dos dois homens, vítimas do estelionatário, o carro que foi negociado estava em nome de uma das vítimas. Então, Júlio César disse que precisava quitar uma dívida com um amigo, por isso estaria vendendo o veículo que estaria no distrito de Tarilândia. A vítima que perdeu o dinheiro teria se proposto a ir até o local para olhar o carro. Ficou tratado que se gostasse do veículo, depositaria o dinheiro na conta do tal Júlio César, que supostamente seria o dono do carro que estaria em nome do homem de 46 anos de idade. O estelionatário conseguiu fazer com que os dois homens interessados, um em vender, o outro em comprar, não compartilhassem detalhes da conversa que tiveram com ele. Eles mantiveram a discrição sobre como chegaram até o local e negociavam envolvendo uma terceira pessoa que só teriam falado através de telefone. Seguindo com as informações, assim que a vítima de 55 anos deu o ok, ligou para sua esposa em Ouro Preto do Oeste e pediu que ela transferisse o valor de R$ 31.800 para a conta de Júlio César, que assim que constatou o dinheiro na conta, que está em nome de uma mulher, bloqueou os dois contatos e não atendeu mais as ligações. Os dois homens, vítimas de Júlio César, foram então até o quartel da Polícia Militar em Tarilândia, onde contaram a versão de cada um. A polícia ficou com todos os detalhes do titular da conta e também com as informações do suspeito, o que poderá ajudar no rastreamento do dinheiro. Com esse, foram contabilizados no mesmo dia dois golpes. Golpes desta natureza têm se tornado muito comuns aqui na região. Várias vítimas acumulam prejuízos e dificilmente há informações de que as autoridades responsáveis conseguiram recuperar os valores perdidos.